emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Sigla, Fancine, categoria banda marcial mista com evolução, município São Francisco do Conde, fundada em 30 de março de 2006, presidente Jucimário Oliveira e vice-presidente Márcio de Araújo, regente Jucimário, dirigentes Márcio, Tanica, Juradson e Bela Sodré. Orientador de linha de frente, Josias dos Reis. Coreógrafo, Adelmo Cosme. Mó, José Lucas do Rosário. Repertório variado. Agradecimentos a Deus, ao nosso prefeito Evandro Almeida e ao vice-prefeito Ney do Caípe. E a todos os componentes da banda. Mensagem, fé, esperança, amor e alegria. Essa é a Fancine, anjos guerreiros da Bahia. Fancine em julgamento!
We'll be right back.